Eu sou rico, moleque. Eu tenho 3 Porsche, 4 iPhone, 4 iPhone 12, valeu? Quiser um celular aí, fala comigo aí, pô. Tem problema não, eu mando, pô. Não faz falta não, valeu? Entrei na partida aí, mano. O moleque começou a falar besteira. Aí eu aproveitei a besteira que ele falou e comecei a fingir ser rico. E aí então eu fui um bololô de besteira. Mas fica vendo esse vídeo que tá muito maneiro, meu parceiro. Deixa o likezão aí nesse vídeo com o teu narizão assim, ó. Pega assim, ó. Pum! Tamo junto, é nóis. Se inscreve, compartilha aí e comenta o que você achou, valeu? Se quiser ver minha live, eu gravo o vídeo aí, ó. Ao vivo, na live. Só botar cá, falar na buia, valeu? É nóis, tamo junto. Tô viado não, mano, valeu? Sou muito homem. Eu gosto de mulher, valeu, mano? Você é homem? Sou homem. Você joga no emulador, né? Que eu tô escutando o barulho dessa porra, desse teclado velho seu aí, mano. Teclado velho? Teclado compra tua casa, moleque. Eita, porra, teclado de ouro? É de ouro, pô. Banhado a ouro, 17 mil quilates. Tá. Porra! Eu sou rico, moleque. Eu tenho 3 Porsche, 4 iPhone, 4 iPhone 12, valeu? Quiser um celular aí, fala comigo aí, pô. Tem problema não, eu mando, pô. Não faz falta não, valeu? Eu quero sua irmã. Ah, dou também, pô. Minha irmã é de ouro também. Fala pra ela que ela vai engravidar logo logo. É isso, mano. Até precoce, então? Que eu? Tá fazendo live, ô, filha da puta? Ah, por quê, moleque? Por que eu tô fazendo live? Tu é maluco ou cara de rato? Lambrigo ambulante. Tu parece até um Fred Guger. Você nunca me viu. Não vi mais tua voz escondida com tua feiura. Ó, moleque da irmã gostosa. Tamo junto aí, é nóis. É nóis. Tá ligado que ela me puxou, sou gostosão também. Sou gostosão, mano, papo reto, pô. Gostoso? Gostoso demais. Morenão malhado, tu gosta de morenão malhado? Mano, ó. Só meu tanquinho. Meu tanquinho é mais forte que um tanque de guerra, tá ligado? Ô, ô, cuidado aí, cai o cara aí, mano. Cuidado, cai o cara aí. Cai o cara aí, cara de rato. Cara de rato. Para de falar, cai o cara aí, cara de rato. Tu vai morrer, mano. Depois não chora não, hein. Eu tenho um. Ajuda aqui, número 1. O que eu falei? Abestado. Ajuda aqui, número 1, tô com. Tô indo aí, abestado. Caralho, tu é muito ruimzinho, menor. Vou te curar aqui, vou te curar, fica tranquilo. Tá moscando, hein? Já caiu, tá? Quer dizer então que tá o famoso cai-cai. Vai, vai flanqueando, vai flanqueando. Aí, vai meter o pé aí, ó. Vai meter o pé não, Zé Bunda. Matei mais um lá. Eu, hein? Então, tá tomando tiro de onde, mano? Fala aí. Isso, mano. Tem 40, ô, zóia. Oxe, o cara parou ali, ó. Matei, matei. Boa, boa. Pegar essa plasma aqui. O cara tá lá atrás, lá, ó. O cara tá aí, ó. Cadê, cadê ele? Matou? Pega ele, pega ele. Cadê o cara de rato? Fala aí, parou de falar. Ele tá na onde, ô Vitória? Sei lá, o cara passou pra cá, mano. O menor aí deu tiro aí, tá ligado? Só que eu não sei pra onde que o cara foi parar, não. Aqui, ó, barretão aqui, ô, cara de bunda. Cadê, cadê? Tá aqui, ó, barrete aqui, ó. Não, jogar de barrete não, cadê o cara, mano? Eu, hein? Tá me estranhando, mano? Você é o que tá com a panela na mão? Tá maluco, mano? Eu sou o cara que tá matando todo mundo aí, que te curou. Tu ficou de 4 pra mim, eu dei uma curada em você, lembra? Lembra não? Pô, foi LC, tu ficou, me ajuda, aí tu ficou assim, andando de 4 pra mim, eu falei, calma, cara, botei a mão assim, tu assim, comecei a te curar, tá ligado? Aí tu vai, vai, pode demorar pra me curar, pode demorar, aí eu demorei. Tu é da onde tu, ô, Marfei? Tá de São Paulo, Marfei? É, lógico que é, né, feião? Aham, tu usa aquele Juliette e fica no baile com aquelas guarda-chuva? Tu manda passinho rebolando? Rebolando, fica rebolando. Cara, qual é, meu cria? Pensei que tu era mais másculo. Chega aqui na área azul, chega aqui na área azul, meu mano. Você faz vídeo? Depois nós conversa sobre isso, menorzinho. Você faz vídeo? Tá maluco, moleque? Você é do Rio de Janeiro mesmo? Claro, pô. Relíquia, carioca aqui, pô. Você torce pro Flamengo? Claro. É porque tem um safado aqui de São Paulo que torce pro Flamengo. Ah, mas o Flamengo é o melhor time do Brasil, né? Tem que torcer pro Flamengo, né? E aí, manda eles ganhar do São Paulo. Mole, mole, né, maninho? E por que vocês não ganham do São Paulo? Nós ganha, pô. Você não consegue ver os históricos, não? Ai, mano, esse fone teu aí tá muito ruim. São Paulo?
É maneiro, pô, um lugar legal. Qual é seu nome? Cleitinho 57. Fala seu nome aí, ô safado. Cleitinho 57, seu safado. Pô, cala a boca, ô safada. Fala seu nome. Só que não tenho 57, mas meu nome é Cleitinho, mano. Eu não posso me chamar Cleitinho mais, mano? Tu quer mandar no meu nome agora? O que você acha do time de São Paulo? Normal, um time bom. Você faz uns vídeos lá, né? Que vídeo, moleque? Tá ficando louco? Tô ligado que você faz os vídeos lá, safado. Tá maluco? Que vídeo, rapaz? Meu nome é Ari, eu não tô nem aí. Seu nome é o Cadu, não é? Meu nome é Ari, eu não tô nem aí. Tô ligado que você é o cara que faz os vídeos lá, safado. Que safado, rapaz? Tu não me chama de safado não, hein, cara? Vou meter o pé, mano. Vocês ficam falando muita besteira aí, tá ligado? Vocês dois aí. Pode parar, vou parar, mano. Não, mano. Não, não, mano. Vocês ficam me zoando aí, mano. Fui humilhado. Você é humilde, é? Eu não, sou desumilde, mano. Vocês são tudo feio. Ah, você que é feio. Tá aí, tu já te falaram que tu é a cara do Freio da Blaze? O cara fala que você anda de calcinha, menino de janeiro. Ô, mano, vocês estão jogando longe de mim, junto aí, pô. Fica do meu ladinho aqui, cara. Tá, você vai jogando Play 3 aqui em casa. Play 3, mano? Tudo fraco. Quero ver me ganhar no Bomba Pet, menino. Ganha no Bomba Pet aí. Não, só jogo Bomba Pet. Não jogo PR, não. Jogo só Bomba Pet. 100% atualizado. É ruim de aturar. Você jogou online? Eu não, mano. Tá maluco. Jogo só contra boot aqui, ó. Eu tô jogando com vocês aqui, ó. Tá jogando muito no emulador? Joga. Mano, para de fazer várias perguntas, mano. Tu é o que, tu? Eu, hein? Qual é o seu nome? Cleitinho, mano. Já falei, meu Deus do céu. Tem que falar quantas vezes? É o Cleitinho? É o Cleitinho, mano. Tu não conhece o Cleitinho, mano? Eu conheço o Cleitinho, assim. Não, eu sou o Cleitinho. Você quer pegar no meu bicho cheio de ver? Olha isso, cara. Que papo de tudo louco, mano. Tô zoando, cara. Tem cara que eu acho, hein? Ah, não, né? Ninguém não. Oh, mas tem 10 vivos só. Achei! Tem cara na minha frente aí, ó. Tá de bait. Cuidado, tá de bait aí em cima. Tô subindo. Ah, mentira, pô. Ah, tomar no banho. Joguei mal pra caralho, pra ter essa desgraça. Ô, miséria. Ah, papou minha kill aí do cara, ó. Ô, menor, tu... Aí, vocês falam vários papo tchonga. Quero ver se tu vai matar os caras agora, vai. Cuidado aí, menor. Cuidado aí, menor. Boa, gelo rápido do Nobru. Boa. Vai, pega a kill lá. Aproveita lá e pega a kill, mano. Boa, isso. Quase. Ah, ele tá aí, ó. Dá 3 capa. Do lado. Boa. Amassou, mano. Tamo junto, mano. Não me xinga não, hein, cara. Tu não me xinga não, você nem fizer o kill aí, tá pra me xingar. Só pode me xingar quando fizer mais kill que eu. Valeu. Tô fechando.